O carnaval só começa na semana que vem, mas muitos ambulantes já se instalaram nos circuitos da festa. A caixa de papelão, o engradado de cerveja e o banco são alguns dos objetos que os ambulantes usam para marcar o lugar de trabalho durante o carnaval. Alguns deles já vendem no circuito Barrundina há mais de 10 anos, mas sentem medo de perder o ponto de venda. Sair daqui a gente perde nosso ganha-pão, que aqui é o nosso ganha-pão, que a gente trabalha aqui é o nosso ganha-pão. Se a gente sair daqui a gente perde. E tá dormindo aqui? Ô, meu filho, eu faço minha cama aqui, durmo aqui, viu? É. A gente tá dormindo aqui na rua, bota o sombreiro e dorme aqui na rua. Eu fico aqui olhando e não deixo ninguém marcar. Eu tô aqui, como é que vai marcar comigo aqui? O negócio é se eu sair, vão chegar e vão marcar. Até se tiver com o nome no chão, pega, cobre o nome e fica por isso mesmo. Só que aqui no meu lugar ninguém bota nome, não. Na contagem regressiva para o carnaval, cenas como essa são muito comuns. Até tendas de acampamento são montadas. Famílias inteiras passam a praticamente morar na região onde acontece a festa. Muitos ambulantes chegaram aqui no circuito com antecedência. Alguns estão acampados há mais de uma semana para garantir um bom lugar na avenida e também para aproveitar o movimento do pré-carnaval, que já começa no sábado, com fuzuê. Segundo os ambulantes que estavam nesta quarta-feira na Avenida Oceânica, na Barra, os vendedores que fazem a pichação de nomes no chão são irregulares porque não fizeram o cadastro na CEMOP, a Secretaria de Ordem Pública. Com isso, quem está regular se sente prejudicado. Aí a pessoa chega do nada, não sabe nem perguntar a pessoa, não, aí não, bota, vê o nome da pessoa, vai botando, uma pessoa vai reclamar com ele, aí já dá um fusão, não chegou de boa, dizendo, não, rapaz, e aí faz.